Odontalgia atípica, ela faz parte de um rol de neuropatias. Ele é classificado em dois grupos: as neuropatias episódicas e as neuropatias contínuas. Então, a odontalgia atípica faz parte de uma neuropatia contínua, como aqui, né, com o nome bonito ou nome científico, é chamado de neuropatia trigeminal pós-traumática. Mas existem vários outros tipos, como as neuralgias trigeminais, pré-trigeminais, as glossofaríngeas, as occipitais, os neuromas, neuralgia traumática, neuralgia pós-herpética, dor faciais atípicas. São muitos diagnósticos complexos que vocês precisam conhecer.